nada, nenhum movimento desde ontem à noite. Qualquer coisa estranha me avisa na hora, pelo amor de Deus. Tá. A gente já perdeu o Youssef, porra. Fica tranquilo, delegado. A gente tá de olho. Aham. E aí, 16? Nada? Nada, delegado. Tá tudo calmo na sede do ICV. Tá, ótimo. Tá bom. DG, e o meu apoio? Já acionei São Luís. A equipe vai estar na pista esperando o Vinícius. Tá. Delegado, o alvo tá aí de casa. Foi pra casa da mãe. Eu tô mandando o endereço. Rua Itambi 702. Tá. Mantém contato com a equipe na empresa dele. Deixa comigo. Mantém o senhor informado, ok? Nada ainda? Nada. Como é que tá tudo aí, Bia? Tudo na mesma aqui. Alguma novidade? Nada de novo. Não acredito que o Youssef descobriu, Bia. Ai, pior é imaginar esse cara rindo da gente. Não, pior é se tiver vazado pra todo mundo. Mas se vazou, não vazou pro chatter. O movimento aqui tá normal. Pelo menos estão ligando. Bom, tô por aqui. Tá bom, depois a gente se fala, Bia. Ivan. Fala, Vini. Eu tô chegando em São Luís, já conseguiram localizar ele? Não dá pra triangular mais. Olha, ele tá na ponta do farol, mas não dá pra localizar o hotel. Tem uma equipe aí te esperando, mas tá todo mundo à paisana. Não dá bandeira, hein? Alô. Bom, eu vou ter que colocar uma equipe em cada hotel. Eu vou ligar pro DG. Peraí, eu conheço São Luís. Ivan, eu e o Cef. Só tem 3 hotéis que esse cara poderia ficar. Edu, me mostra os hotéis. Me dá o telefone desse aqui. Hotel Luzeiros, boa noite. Alô, eu queria saber se o Alberto e o Cef estão hospedados aí. Um minutinho, por favor. Alô, quem fala? Porra! Alô? Era ele. Por que ela foi transferir direto a ligação? Só perguntei se o cara tá hospedado lá. Merda! Ei, Júlio, tudo bem. Não vai dar pra saber que era a gente que tava ligando. Não interessa, ele vai perceber que alguma coisa tá errada. A operação morreu. Júlio, ajusta o endereço no e-troc que esse porra não vai pra lugar nenhum. Oi. Oi, Vini. Tô te mandando a localização. Beleza, valeu.
Calma, Youssef. Seu carro já tá chegando. Calma, caceta, parceiro. Se liga. O cara liga e pergunta pra mim. Eu vou atender e desliga na minha cara. Que isso? Eu conheço isso aí. Liga pro cara, vê se vem. É, calma. Cara, não dá pra confiar em político, não. Tira a viatura daqui pra não dar bandeira. Vai. Atenção. 616? Isso. Chegou teu carro. Você sabe o que fazer com isso. Vou deixar comigo. Ivan, ele tava aqui, Ivan. Ele tava aqui, já foi. Ah, porra! É claro que a nossa história não começa aqui. A corrupção, como a varíola e a tuberculose, chegou ao Brasil com as primeiras caravelas. Logo de cara, Portugal mandou um ouvidor geral que tinha sido condenado por desvio de verbas. Em 1650, o padre Antônio Vieira já dizia: os portugueses não vêm aqui querendo o nosso bem, mas sim os nossos bens. Pau-brasil, escravos, ouro, terra, diamantes, impostos, ferro, café. Se roubava de tudo e de todos. Do cabo submarino do Visconde de Mauá ao mar de lama do Getúlio. O mar sem fim de corrupção. Mandioca, BNH, Previdência, Parabólica. Eu não tenho escrúpulo, que é bom a gente fatura. Sudam, Sudene, Anaconda. $30 mil é muito dinheiro. Propinoduto, Bingos, Fiat Elba, Collor. Meu voto pela dignidade é sim. Anões do orçamento, sanguessugas, merendas, dominó, saúva, navalha, Game Corp, ONGs, dólar na cueca, até apito. Banestado, onde nós nos conhecemos, que, além de dar em pizza, também desmantelou nossa equipe. Farol da Colina, Castelo de Areia, Chacal, Satiagraha, Mensalinho, Mensalão Mineiro e o maior de todos, o Mensalão. Sofisticada organização criminosa dividida em setores de atuação que se estruturou profissionalmente para a prática de crimes como peculato, lavagem de dinheiro, corrupção ativa, gestão fraudulenta, além das mais diversas formas de fraude. E o culpado de tudo? A caneta. Porque desde que existe a caneta, existe a corrupção. O poder sempre está com quem indica, quem conhece e, mais importante, quem assina. Pro mal ou pro bem.
Tu não vais te arrepender. A gente vai reconstruir Curitiba. Olha, DG, só porque são vocês, hein? Tu já sabes quem tu vai trazer pra Delefim? Bom, com a trabalheira que isso vai dar, tem que ser alguém bem equilibrado. Como assim? Você não sabe contar até 15? Bia. Hã? Bia. 15 dias pra você relatar o inquérito e você me perde o prazo? Como? Eu posso explicar? Não fala. Não fala, que é melhor nem falar. Porque não tem explicação. Caso crítico como esse e o meu preço tá na rua. Tá na rua podendo intimidar testemunha, destruir prova e interferir no processo, sim, porque você perdeu a porra de um prazo. Não dá pra acreditar. Valeu, Ivan, mas eu não quero que você perca seu tempo. Eu já aceitei o convite, tô indo pra São Paulo, vou estar no centro financeiro do Brasil, enfim. Não, pensa. Não precisa dizer não agora. Mas não tenho o que pensar. Eu não quero fazer isso comigo mesma de novo. Sabe, a gente prende, eles soltam. O caso morre ou por burocracia ou porque muda o poder. Não, eu não quero mais isso pra mim. Não, tudo bem. Dessa vez é diferente, Bia. A gente tá montando uma equipe super bacana, sério. Sabe, Dr. Rodrigo, Antenor, eu... Você acha mesmo que dessa vez vai ser completamente diferente? Não, né? Isso aqui não virou Inglaterra da noite pro dia. Então por que você aceitou, Ivan? A gente não vai mudar o Brasil, mas alguma coisinha a gente sempre faz, não é? E pra isso a gente precisa da nossa generala. Generala? É, pra colocar as tropas em ordem. Você tá me chamando de mandona? Não, senhora. Eu não sou generala. Isso nem é palavra, Ivan. Sim, senhora. Tem 1000 casos parados desde que eu saí de lá. Quem é que vai limpar isso tudo? Com uma condição. Você acha mesmo que vai conseguir controlar esse cara? Olha, controlar é uma palavra um pouco forte, né? Mas... Antenor, ele é o único que vai conseguir colocar ordem em tudo. Não, tem outra coisa. A Bia só vem se ele vier junto. É já, Antenor. Eu falei pro Ivan que só o Júlio pra limpar essa bagunça. Não. Ela disse o maluco do Júlio. Ah, é. É o maluco do Júlio, desculpa. Precisava voltar. Vem cá, Júlio. E a tua mãe, hein? Como é que ela tá? Vai começar a quimioterapia na quinta. Olha, se você precisar de um tempo só pra você, pra se ajeitar, esses processos estão parados aí há anos, hein? Não, eu preciso trabalhar. Eita! Que merda, hein? Você se meteu? Que bom que você voltou. Nossa. A gente deve ser masoquista, Júlio. A gente bate. Cansa e volta ao mesmo lugar. Sério, você já parou pra pensar por que a gente faz isso? Endorfina? Não tô falando de correr, Júlio. Também não. Endorfina pra mim é comer bem, viajar. Quando a gente prende um filho é da puta desse. Sabia que pra mim ia trabalhar com você? Não, volta! VTR-02 na escuta. Na escuta, caçada 06. Identificação positiva. Abordagem autorizada. Bloqueio sendo montado pela BRS a 3 km. Copiado. R01, copia. 01, escuta. Olha só, avança, segura o cara que eu vou abordar. 01, copiado, avançando. Thank you.
Viaturas, bloqueio armado à sua frente. Atenção, o elemento está armado. Nossa história só existe porque um caminhão de palmito nos levou a um traficante que lavava seu dinheiro com um doleiro que era dono de um posto de gasolina que o Júlio estava investigando. O doleiro do posto nos levou a outro doleiro que era amante e sócio da grande dama do câmbio, Elma Kudama. E a turma do viaduto está precisando alimentar. Nada a fazer. Nelma também era amante e sócia de Alberto Youssef, o maior doleiro do Brasil. Vou levar um presente. Youssef já tinha passado pelas nossas mãos, mas foi solto por uma delação premiada, onde, aliás, só delatou a concorrência. Mas eu sempre precisei ajudar de muitos amigos. Eu te dou o nome de todos eles. Suspendo a sentença do réu Alberto Youssef com a condição de afastar-se definitivamente da sua atividade de doleiro, seja no mercado formal ou informal. Os cidadãos progressivamente se desinteressaram dessas coisas, pois começaram a incomodar também as pessoas comuns, fazendo com que os investigadores da Operação Mãos Limpas perdessem completamente o apoio popular. Bom, para a próxima aula, preparem uma dissertação de como as leis que o parlamento italiano passou impossibilitaram a ação da procuradoria. Boa tarde a todos. Obrigado. Mas era urgente mesmo para vocês virem até aqui falar comigo? A gente está pedindo uma escuta do Alberto Youssef. Youssef? O que foi? Ele quebrou a corda, foi isso? Ficou o mesmo esquema. Ele deve achar que a gente é imbecil, né? Me encaminha os autos do processo que eu vou analisar. Mas, doutor, tá tudo claro. A gente tem notas, depósitos, fotos. Como eu disse, me encaminha os autos, eu vou analisar e aí eu defiro ou não. Obrigado, delegado. Delegado? Que nome eu boto? Sei lá, Bia. O cara lava dinheiro, tem posto de gasolina. Sem sabermos, nascia a maior operação anticorrupção na história do Brasil. O Júlio, com sua loucura, no meio daquelas milhares de pastas azuis, encontrou uma rede de doleiros, traficantes e contrabandistas. Aqui, ó. Pra quem achou que não ia dar em nada, ó. Youssef de novo, porra. Quando a operação estava quase fechada, veio um presentinho de Natal. Marcos, senta aqui. Deixa, meu amor, eu pego. Cadê o Julinho? Deixa, eu chamo. Deixa que eu te ajudo, mãe. Vem cá. Vamos. Vamos, mãe.
Virou burguês, né? Vai comprar esse carrão? Um salário da polícia? Imagina. Eu achei que era meu presente de Natal. Presente de Natal seria colocar a internet nessa casa. Ou isso é burguês demais pra você? Mas são regras da casa. Veio pra cá, tem que conversar. O Ministério Público, a gente acha um cara. Vocês sabem quem é Paulo Roberto Costa? Não. Ué, Ítalo? O Ítalo vai coordenar a força-tarefa de lá do Ministério Público. Pedro Henrique. Eu sou a voz da experiência. E aí? Feliz ano novo, né? Feliz ano novo. Vocês sabem quem é esse cara? Não, não. Okay. Fala. Dá uma olhada aqui. O que, que foi? Eu achei uma nota fiscal de uma Land Rover que o Youssef pagou. E tá em nome desse Paulo Roberto Costa. O cara foi diretor da Petrobras e hoje tem uma consultoria. Ah, olha só que carrão. O cara ganhou de presente. Aí, Júlio, eu nunca ganhei um presente desse, não. Vem com DVD, banco de couro e um mandado de busca. A operação estava completa. 81 mandados de busca e apreensão, 18 de prisão preventiva, 10 de prisão temporária e 19 de condução coercitiva. Alguma merda tinha que dar. Alô? O celular do Youssef apareceu em São Luís. Quê? Como assim, São Luís? Maranhão, Júlio. Ele fugiu. Ele se afastou da região, agora tá parado. Ivan. Perdemos, cara. Ele tava aqui, mas já saiu. Ah, porra! Porra, parou, parou! Calma! Pô, a gente vai pegar esse cara. O que a gente faz agora? Que tipo de pergunta é essa? Acha ele! Ô, Júlio, eu sei que tá todo mundo nervoso, mas o cara fugiu, porra. Eu sei, Vini, mas você sabe que o Youssef é uma peça fundamental da operação. A gente tem que pegar esse cara. Vini! Para! Vini! Vini, o que tá acontecendo? Para, para, para! Porra! Não me mata, não. Parou, Polícia Federal. Você tá preso. Porra! Até que enfim. Porra! A operação estava salva. 10 anos depois, aí, ele voltava às nossas mãos. Ivan! Você tá gordo. Pô, era um galã, agora tá nessa onda Marlon Brando. Ó, tanquinho. Youssef. Bora. Os doleiros estavam presos, mas a gente não tinha a mínima ideia que o mais importante ainda estava por vir. Fala, Rico. Teu cara da Petrobras. Tô aqui no escritório dele. Fizeram a limpa. Levaram muita coisa. Como assim? Erro nosso. Enquanto a gente fazia a busca na casa, a filha e o genro vieram e fizeram o serviço. Você tem prova que foi a família? Eu tenho provas. Achamos R$1,5 milhão de reais na casa dele. E a família tenta sumir com os documentos. Das minhas filhas também? Mas por quê, meu Deus? A senhora sabe por quê. O meu advogado mandou perguntar se vocês têm mandado de prisão.
Calma. Senta aqui, dona Marici. Senta aqui. Calma. Eu. Você presa também? Não, dona Marici, a senhora não. Vocês não têm ideia com quem vocês estão se metendo. O Alberto Youssef vai anular o acordo de leniência que ele fez durante o caso Banestado? Isso é com a justiça. Mas a gente acredita que ele violou os termos do acordo. Delegado Juliana Pelli, do Delegado. Blog 720 Graus. Algum comentário sobre a prisão do Paulo Roberto Costa, o homem-bomba da Petrobras? Homem-bomba? Não sei de nenhum homem-bomba. E sobre o envolvimento de deputados federais? A deputado é com o Supremo. Foro privilegiado. Você sabe disso. Delegado, por favor. Camargo Correia ganhou um contrato superfaturado de uma refinaria com a Petrobras. Uhum. Depois depositou nas empresas do Youssef. As empresas do Youssef pagaram as empresas do Paulo Roberto Costa. Desvio de dinheiro, corrupção, propina, formação de quadrilha. As empresas do Paulo Roberto Costa aproveitam as empresas do Youssef para mandar dinheiro para fora do país. Evasão de divisas. É muito dinheiro. Peraí, Júlio. O que você tá querendo dizer é que o Paulo assina o contrato da Petrobras com a empreiteira. A empreiteira paga o Youssef. E o Youssef paga o Paulo e ele ainda aproveita para mandar dinheiro para fora reto assim? Júlio, isso é muito maior do que os doleiros. Eu pedi pro TCU dar uma olhada nesse contrato que você achou. E a refinaria saiu por 5 vezes o preço previsto. Isso é prova, Ivan. Uma das maiores empreiteiras do Brasil corrompendo a Petrobras. Esses caras são tão arrogantes que nem se deram trabalho de esconder direito. Agora imagina se esse Paulo Roberto Costa falar tudo que sabe. E vocês estão pensando em quê? Delação. A gente pode até ir só com os documentos. Mas ele pode dar tudo. Os bancos... as contas, as pessoas. Eu não tenho nada para dizer. A gente só queria entender melhor como funcionava essa troca. Eu sou inocente. Vocês são um bando de torturadores que acham que a ditadura voltou. Eu não tenho absolutamente nada para dizer. Soltar todo mundo? Todo mundo. Todo mundo, todo mundo. Vou
Paulo Roberto Costa entrou com um pedido de habeas corpus, alegando foro privilegiado. E foi todo mundo na onda, Chatter, Nilma e o Youssef. E como ele conseguiu o foro privilegiado? Ele é deputado agora. Virou senador. Que eu saiba, só deputado, senador, ministro, presidente tem foro privilegiado. Ou mudou a lei da noite pro dia? Ele alegou que, como tem deputado no meio, eles todos tinham que ser julgados pelo Supremo. Que nem no Mensalão. Se foi pro Supremo, já era. Acabou o caso. O sistema é feito para não funcionar. E o que, que a gente vai fazer, Ivan? O Supremo mandou. O juiz vai emitir o alvará. E a gente vai ter que soltar. Pô, pai, todo mundo vai ficar lá até as duas. Por que, que eu tenho que voltar meia-noite? Coloca uma coisa na sua cabeça. Eu sou a primeira instância, tá? Sua mãe é corte superior. Imagina se eu vou reverter uma decisão da sua mãe. Tô falando sério. Você sempre manda essa piada. Mas é boa. Fala com ela. Você sabe que se eu voltar cedo, não vai rolar nada com a Pri. Tá bom. Quer ficar até as duas? Fica até as duas. Agora, vamos. Vai indo pro carro. Um tchau pro seu pai, não. Valeu. Valeu, tudo valeu. Ô, meu amor. Já sabe como vai responder? Soltar todo mundo teria sido um desastre. Mas foi aí que o juiz salvou a operação. Quer dizer, o juiz e o caminhão de palmito. O juiz, educadamente, lembrou ao STF que soltar todo mundo incluiria os doleiros e um traficante internacional. Todos com risco de fuga. Na Operação Lava Jato encontra-se ação penal que tem por objeto tráfico de 698 quilos de cocaína. Vossa Excelência, o alcance da decisão referida. O Supremo reconsiderou e os outros permaneceram presos. Mas o Paulo Roberto Costa foi solto. O que estão fazendo aqui é um absurdo, é tortura. Eu quero ver conseguir limpar o meu nome. Há mais pessoas envolvidas nisso tudo, Paulo Roberto. Essa merda que a gente faz não serve pra nada. Essa porra de país é assim. Sempre foi assim. Sempre vai ser assim. Bateu na porta de quem manda. Escuta aqui. Vocês acham que um diretorzinho da Petrobras manda em alguma coisa? Se tem um jabuti numa árvore, é porque alguém colocou ele ali. Quer achar o crime? Segue o dinheiro. Quer achar quem manda? Segue a caneta. Eu achei o dinheiro, eu achei a caneta e ela soltou o meu preso. Ah, Bia, para com isso. Que vai desistir nada. É você que dá força pra gente. Para de frescura, Bia. Agora pensa só. Você pode vir me visitar em algum lugar exótico, hum? Primeiro que nem Oxford nem Stanford são lugares exóticos. E ó, se você tá contando comigo pra te acalmar, esquece. Eu não sou a melhor pessoa não, hein? E como tá sua mãe? Tá indo. Acho que foi bom ter vindo pra cá. Você volta amanhã? Júlio, tá aí? Peraí, Bia, já te ligo. Tá bom. A Petrobras não é uma empresa bandida e não tem os seus quadros bandidos. É muito importante que fique claro que a Petrobras não é um balcão de negócios. Filho da puta! Júlio! O que foi, enfim? Fico me sentindo como se eu estivesse dando soco num muro, sabe? A gente pega um, solta um outro. Quer saber, eu vou terminar meu doutorado, dar mais atenção aqui pra mamãe. Chega uma hora que começa a cansar, sabe? Continua batendo. Uma hora esse muro desaba. Ah, é? Que isso, pai?
Tô preso. É, só um. Com certeza tá aqui. A gente já vasculhou tudo e não encontrou nada. O que, que você acha que tem alguma coisa aqui? Eu sei, Bia. Só pode estar aqui. Se você acha que é teu instinto, tá bom, a gente continua. Eu posso até chamar mais agentes, se for o caso. Não sei se precisa. Só queria confirmar uma coisa com a senhora, dona... Joana. Dona Joana. Então, a senhora tem certeza que não viu nada fora do comum, nada estranho? Pode falar. A senhora pode se abrir, eu garanto que não vai acontecer nada de mal com a senhora. Que a gente tem informações que eles podem ter trazido documentos pra cá e... escondido. Ninguém escondeu nada aqui, não, senhor. A dona Marici queimou tudo lá na churrasqueira, como sempre. Enquanto não achávamos as canetas, fomos atrás do dinheiro. A conta que o Júlio achou nos levou de Itaipava para a Suíça. Só um minutinho. Alô? A gente conseguiu tudo, Júlio. Tudo o quê? Tudo. As contas do Paulo Roberto, as contas da família na Suíça. Das empresas da família, tudo, tudo. 23 milhões de dólares. 23 milhões? Tá bom, Bia. Boa viagem de volta, tá? Veio ver a Copa com a gente. Olha o papo aí. Trouxe baralho. Bora, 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 bora. Vamos lá, ó. Mãozinha pra frente. Vamos torcer que não vão virar esse jogo. Ô, Paulinho. Ô, muito amor. Vai dar certo, Paulinho. Sou brasileiro. Com orgulho. Com muito amor. Força, Paulinho. Levanta a cabeça. Pai. Pai, você tem que fazer o que é melhor pra gente. Pra todo mundo. Ô, ô, Paulinho, Paulinho. Tá ficando famoso, parceiro. Vai lá na TV. A Polícia Federal cumpriu mandados de busca e apreensão em 10 empresas ligadas ao ex-diretor de abastecimento da Petrobras, Paulo Roberto Costa e seus familiares. Foi a sexta etapa da Operação Lava Jato, comandada pela Polícia Federal do Paraná, que investiga um esquema de desvio de mais de 10 bilhões de dólares comandado por Paulo Roberto Costa e pelo doleiro Alberto Sérgio. Mas a gente vai ser preso. Foram apreendidos documentos... Eu, a mamãe, o João, vai todo mundo preso, pai. Eu não vou conseguir ficar aqui dentro. Pai, eu não vou conseguir ficar aqui dentro. Tem que resolver isso.
minha família toda fica livre. Exato. E você em prisão domiciliar? Vocês querem que eu comece por onde? Pelo começo? Muito bem. Vocês têm que entender que o Brasil começou corrupto. Dom João VI, quando a corte se mudou para o Brasil, Dom João VI ficava na casa dos mercadores de escravos. E esses mercadores de escravos, eles dominavam a vida pública. Eles mandavam e desmandavam na monarquia aqui no Brasil. Oh, ok, vamos parar com a palhaçada. Ninguém está aqui para ter uma aula de história. Eu sei. Mas o meu ponto é que os mercadores de escravos do Brasil de hoje são as empreiteiras. Veja bem. Tem poucas empresas que têm condição de fazer as obras do tamanho que a Petrobras precisa. Refinaria, plataforma, usina, elas são pouquíssimas. E elas se organizaram para decidir quem que vai ganhar cada obra. O que, que é isso? Isso é cartel. Elas podiam cobrar 15, 20% a mais. São centenas de milhões de dólares por obra. Paulo Roberto contou tudo. 11 empreiteiras organizadas, tipo campeonato de futebol, com regulamento e tudo. Depois elas pagavam os operadores, e o CEF do PP, o Fernando Baiano do PMDB e o Vaccari do PT, que depois pagavam para mim, pro Duque e pro Cerveró, dependendo da área de cada obra. E quanto eles pagavam? Para nós, 3%. Mais ou menos 3%. Os diretores da Petrobras, indicados por políticos, recebiam propinas pelas obras. Ah, mas esses 3% em cima desse preço iam para distribuição para agentes públicos, é isso? Perfeito. E os diretores da Petrobras também recebiam parcela desses valores, claro. Na diretoria de serviços, desses 3%, 2% eram para atender o PT. Então você tinha PT na diretoria de produção e exploração, PT na diretoria de gás e energia e PT na área de serviço. A diretoria internacional foi indicação do PMDB. Então recursos foram repassados para o PMDB e, é claro, para o PP. Cada área abastecia os partidos que colocavam os diretores lá. Gente, é inacreditável. Primeira vez que alguém fala tudo, tudo, com todos os detalhes, documentos. Pô, Ivan, vai dizer que você não tá empolgado? Ah, tá ficando interessante. Tá ficando interessante, Ivan, só você. Delegado, delegado. Vocês podem confirmar os políticos que Paulo Roberto Costa mencionou na delação? Político com mandato é com o Supremo. E o conteúdo da colaboração só quando for levantado o segredo de justiça. Tem mais política envolvida, delegado? Gente, a gente está saindo para o almoço. Delegado... Na volta a gente conversa, tá bom? Delegado Ivan, por que vocês estão tentando destruir o PT? Como assim? Essa investigação de vocês há um mês do primeiro turno, vocês não acham que é um abuso de poder a Polícia Federal tentar influenciar uma eleição? Você ficou maluca? Não, não, calma, Bia. Olha, Juliana, a gente não está investigando um partido. A gente investiga o fato, não as pessoas. E, por coincidência, isso tudo veio à tona durante o processo eleitoral. É isso que vocês estão dizendo? É, é isso. Assim que aconteceu, é isso que aconteceu. Delegada, você não pode declarar o seu agora. Vocês não têm direito de influenciar uma eleição. Não dava para fugir do fato. Se a gente se apressasse, iam dizer que estávamos ajudando o PSDB. Se atrasasse, iam dizer que estávamos ajudando o PT. É político porque tem um bando de político roubando. Se eles parassem de roubar, não teria por que prender. Júlio, quantos casos você já viu serem anulados? Mas o cara falou tudo. Entregou o número das contas, deu todos os documentos. Tem prova de tudo, pelo amor de Deus. Ivan! A gente não pode usar nada que o Paulo Roberto falou. Como é que é? O Ivan tá certo. Tem que esperar o Supremo homologar o acordo. Bom, fora a delação do Paulo, estamos preparados para agir em cima de quem? 7 empreiteiras, executivos e donos, menos a Andrade e a Odebrecht. Não, o esquema deles é mais complexo, é tudo feito fora do país. Gente, foda-se as empreiteiras. Quem é que manda? Quem botou o jabuti na árvore? O Brasil foi dormir com a reeleição da Dilma. E 10 dias depois, acordou com a gente. Como já é do conhecimento de todos, a Polícia Federal deflagra no dia de hoje a 7ª fase da Operação Lava Jato, em conjunto com o Ministério Público e com a Receita Federal.
Maiores detalhes serão passados para vocês pelo coordenador dessa operação, Dr. Ivan. Bom dia. Eu vou passar alguns números que são interessantes para os senhores. Estamos entrando na sétima fase. 300 policiais participaram das diligências hoje, 50 servidores da Receita. Foram 85 mandados judiciais, 6 de prisão preventiva, 21 de prisão temporária, 9 conduções coercitivas e 49 ordens de busca e apreensão. Entramos nas maiores empreiteiras do Brasil. Pegamos todos de surpresa. Teve executivo do Rio preso em São Paulo e executivo de São Paulo preso no Rio. Teve executivo se escondendo. Teve executivo fugindo da gente. E até executivo que veio no próprio avião para se entregar. Que país é esse que a gente pode ser preso assim? Hein? Que país é esse? Entramos onde nunca ninguém havia entrado. Estamos falando de 7 empresas que só com a Petrobras têm em torno de 59 bilhões de reais em contratos. Desses contratos estão sob investigação tanto na Receita Federal quanto no Ministério Público Federal. Delegado, por favor. Perdão? Delegado, aqui, por favor. 59 milhões de reais? Não, bilhões. Não, mi ou bi, doutor? Bi. Bilhões. Vocês podem, por favor... Primeiro que você não pode exigir nada. Não pode exigir nada. E que porra é essa? Cada advogado trouxe kits para todos os executivos, você acredita? Tem água francesa, Ivan. Trouxeram chocolate belga, queijo, gelé de damasco, vinho branco. Olha só, olha, escuta aqui. Meu cliente tem direitos. Essa prisão aqui é um absurdo. Absurdo é o que vocês estão fazendo. Júlio, vocês já calma, acham onde? Na calma. Casa de vocês? Doutor, por favor. Meu cliente não pode ficar nessas condições. Calma, não, ninguém pode. Calma. Seguinte, eu vou autorizar um travesseiro, um cobertor e um lençol. Só isso? Qual é seu nome, doutora? Doutora Carmen. E biscoito. Eu quero tudo fora daqui, Ângela. Mas e o resto? O que a gente faz com ele? Liga pra esse número. Doa pra caridade, eles vão amar. Pode ser brincadeira. Não, tá brincando. O que foi? Não tá se divertindo? Esses empresários tinham que ser o que o país tem de melhor. O que é que há? Se divertir com o quê? Pela primeira vez, víamos gente que se achava intocável pagando pelo que fez. Bem-vindo. Espaço no escritório 154 aqui do Poker depois do almoço, tá certo? Acha o lugar aí, tá tudo beleza. É um hotel da porra. E é claro, não ia ficar barato. Nós descobrimos bem mais tarde que no dia seguinte à prisão dos empreiteiros já tentavam acabar com a Lava Jato. Pessoas de dentro da PF, que trabalhavam conosco, conhecidos há anos, prepararam e venderam dossiês inventando histórias para nos incriminar. A velha tática. Se não tem como rebater as provas, atacam a investigação. Quem exatamente sabia dessa operação? O Planalto sabia de tudo. A gente já havia chegado perto do poder antes. Mas agora, centenas e centenas de terabytes de informação nos levaram a indícios cada vez mais fortes. Olha isso aqui. Estranho. O quê? Ele viaja para a República Dominicana para dar palestra. A República Dominicana contrata Odebrecht. E o BNDES libera a verba para a obra. Ele viaja para Angola. Angola contrata Odebrecht para fazer hidrelétrica. E o BNDES libera a verba para a obra. Ó, em Cuba. Em Cuba, a mesma coisa. Uhum. Esse tipo de gente não passa recibo de corrupção, né, Ivan? A
Mas o que é que você tem de concreto? Pagamentos pro instituto dele. Tem presidente do instituto conversando com empreiteiros. Mas isso tem ligação com as viagens? Não, ligação direta com as viagens? Direta, por enquanto, não. Mas há indícios, atrás de indícios, atrás de indícios. Tem os 200 milhões de dólares que o gerente da Petrobras pagou pro PT. Mas isso foi pro tesoureiro. Eu sei disso, Ivan. Mas a gente tá chegando lá. Em quem manda nisso tudo. Vem cá, a gente sabe que é ele quem manda? Claro, é. Quem mais mandaria? Ah, não sei. E até provar alguma coisa, ninguém aqui sabe de nada. O que a gente sabia é que a Odebrecht era a joia da coroa. E Marcelo, o príncipe das empreiteiras. O homem criado desde criança para ser o rei do Brasil. O homem que podia nos levar a quem colocou os jabutis. O esquema deles era impossível de entender. Empresas dentro de empresas, donas de outras empresas dentro de outras empresas. Mas agora a gente tinha um exército para decifrar isso tudo. E o senhor pode citar o propósito específico? Eu encontrei o Freiburg House e o Alexandrino para tratar do contrato da Braskem. O Alexandrino era o diretor de relações institucionais da Odebrecht. Não. E a Braskem, não, o braço, verdade, petroquímico da empreiteira. Eu mandava o número das contas para o Alexandrino. Ele operacionalizava de enviar o dinheiro. O dinheiro das propinas? Isso, o dinheiro das propinas. Cartel, então? Tinha. Tinha um cartel, sim. E a Odebrecht estava bem no centro dele. Você tinha conhecimento, então, que a Odebrecht era o centro do cartel? A Odebrecht. Claro. O Youssef, inclusive, tentou me intimidar para eu não participar de uma concorrência porque era da Odebrecht. Documentos, SMS, extratos, nomes das empresas de fachada, os números das contas, tudo que a gente precisava para chegar ao príncipe. O nome da operação era um recado claro de que a lei vale para todos. Bom dia. A gente tem um mandado de busca na residência do senhor. Isso aí é necessário, hein? Meus filhos estão aí dentro. Deixa eu no carro. Pode revistar esse armário aqui, ó. Toma cuidado com os móveis e com os tapetes. Eu construí. É uma bela casa. Vocês esperam aqui e eu vou avisar minha mulher. Olha, o senhor não tá entendendo. A gente tem um mandado de busca. A partir de agora, vem todo mundo aqui pra sala. O senhor não vai a lugar nenhum sem um de nós do seu lado. Tudo bem. O senhor pode me dar o celular, por favor? Ele não tá aqui comigo. Espera aí, eu vou buscar. Eu vou acompanhar o senhor. Podem revistar tudo. Sala, cozinha, todos os quartos, todos os armários. Pode procurar por fundo falso. Não tá aqui. Espera um pouco que eu vou procurar no quarto. Eu vou com o senhor. Agora você fica aqui. A minha mulher está dormindo. Eu vou com o senhor.
Eu já disse. Amor, o que está acontecendo? Não é nada. É aquela visita que a gente estava esperando. Deve estar no banheiro. É assim? 9753. Obrigado. Bom, fecha isso aqui. O que foi? É só busca e apreensão, né? Não. Tem um mandado de prisão também. Fica tranquila. Você pega a direita na saída do condomínio e depois segue por dentro antes de pegar a marginal. O que foi? É mais rápido. Agora abaixa e tosse. E aí? Vai fazer piadinha, não? Sorte, tá todo mundo alinhado. E a gente conseguiu recuperar muito dinheiro pro país, mas... Não, não, mas não, Ivan. É isso. O quê? O dinheiro? Você acha que alguém vai anular alguma coisa e devolver esse dinheiro roubado da Petrobras pra quem roubou? Ivan! Saúde. Saúde.
Não, é claro que a gente ainda tem muita coisa pra fazer, mas como dizia Lao Tse... Uma longa jornada começa com o primeiro passo. Que ele esteja certo. É, Lao Tse... O que é que tá acontecendo? Edu? O que é que tá acontecendo aqui? Dá uma olhada aqui. A tela do celular do Odebrecht. E dá uma olhada nisso aqui. Acharam um HD da Odebrecht. Olha essa planilha aqui, ó. Italiano. Italiano Palocci. Agora, olha esse e-mail aqui, ó. Lius é a empresa de palestras do Lula. E IL do prédio, o instituto, é o Instituto Lula. Os dois recebendo dinheiro da Odebrecht. E aí, tem que avisar a Brasília? É, não. Não, não, não. Ele não tem foro privilegiado. Não tem por que avisar. Mas ele é o ex-presidente, Ivan. Esse cara saiu com 70, 80% de popularidade. Eu sei que tem que aprofundar a investigação, Ivan. Mas eu analisei as entradas de dinheiro, as palestras, as obras e percebi que mais da metade da grana, 30 milhões da empresa de palestras e do instituto, vem dessas 5 empreiteiras. Isso é prova? Ou você acha que é coincidência? O Lula fez uma palestra em Angola paga pela Odebrecht, que depois construiu uma hidrelétrica com 1,5 bilhão financiado pelo BNDES. Fez uma palestra em Cuba, também paga pelo Odebrecht, que depois construiu o Porto de Mariel. E o BNDES financiou. Lula vai à República Dominicana, Odebrecht paga. 6 meses depois, o BNDES libera. Argentina, Peru, Gana, a história era sempre a mesma. Palestra Odebrecht, BNDES. E não era só isso. O ex-presidente levou objetos do palácio e colocou num depósito ao custo de milhões de reais. A conta paga pela empreiteira OAS. E tinha um triplex no edifício Solares, no Guarujá, construído pela Bancop, Cooperativa Habitacional dos Bancários, e pago de novo pela OAS, que o presidente diz não ser dele. Um apartamento normal que virou uma cobertura com a reforma paga pela mesma empreiteira. Além do sítio em Atibaia, para onde a família Lula viajou 111 vezes. A Odebrecht e a OAS gastaram 1,5 milhão para construir mais cômodos, instalar uma nova cozinha e reformar um lago. O ex-presidente também nega ser o dono. A Polícia Federal investiga se um dos imóveis foi reformado a mando da família do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E a Lava Jato não era só ele. Uma dezena de fases prendendo desde ex-ministros a almirantes. Prisão do ex-ministro José Dirceu, o seu irmão, e de outras pessoas envolvidas, faz parte da 17ª fase da Operação Lava Jato. Casa do senador Fernando Collor em Brasília e em Maceió, nas do senador Ciro Nogueira. E as federais realizando busca e apreensão na residência do presidente da Câmara, deputado Eduardo Cunha, do PMDB. O senador Deucídio do Amaral foi preso hoje pela Polícia Federal. Vocês não fazem ideia do que foi lutar contra a ditadura, tá? O que isso tem a ver? O que isso tem a ver? Tem tudo a ver. Porque alguém teve que lutar para hoje você ter a liberdade de investigar, não é? Exatamente. É isso que a gente está fazendo, investigando. E os outros? Por que só em cima dele? Vocês estão sendo seletivos. A gente? A gente está sendo seletivo? Pelo amor de Deus, pai. Quem cai na nossa mão é investigado. Até parece que eu não votei neles também. Eu fiz campanha, esqueceu? Vesti camisa. Agora, se os caras roubaram... E eles roubaram, que eu sei, que eu vi no Mensalão, que eu vejo todo dia documento atrás de documento, conta atrás de conta. Eu vou correr atrás e eu vou botar na cadeia.
Agora, se você quer continuar cego, acreditando nos seus mitos, o problema é seu. Eu não acredito em porra nenhuma. Nunca mais! O que que é, garoto? O que que é? O que que foi? Meninos! Pudim. Mas a gente vai continuar investigando. Obrigado. A gente já tem mais que o suficiente para pedir uma escuta. O problema é que ele não é dono de nenhum telefone, né? Ele não tem nem celular no nome dele. Na verdade, não tem nada no nome dele. Que absurdo isso, gente. Não, peraí. Léo Pinheiro... Eu interceptei essa mensagem. Ele estava falando de um número como sendo o Lula. Mas, na verdade, estava registrado como um tal de Moraes. É o segurança dele. Ele tá usando o telefone do segurança. Não adianta ficar olhando. Só dá pra interceptar quando alguém ligar. Gente, relaxa, gente. Sério, se qualquer coisa mudar por aqui, eu aviso vocês, eu juro. Vão cair com tudo pra cima da gente. Hã? E daí? Bom, e daí que a gente pode colocar tudo a perder. E se eles acabarem com a Lava Jato? Eles quem? Mas eles, Ítalo, eles. A gente tá botando tudo a prêmio por causa de uma coercitiva. Já falei, mais um mês a gente tem material suficiente pra uma denúncia. Se é pra atirar no rei, tem que derrubar o rei. Ivan. Se a gente não se mexer, eles é que vão nos derrubar. Olha as gravações. Eles não param de se articular. Além do que, você sabe muito bem que existem outras investigações correndo em paralelo que podem se precipitar. Aí quando vier a nossa, vão dizer que é perseguição. A inteligência tem colhido informações de diversos movimentos. CUT, MST, MTST... E eles estão prontos para criar uma revolta geral. É uma situação muito delicada. É. Exato. Então, na opinião de vocês, a coercitiva é necessária? Ele se recusou a prestar depoimento para o Ministério Público de São Paulo. E a gente precisa elucidar alguns pontos da relação das empreiteiras com o Instituto, com as palestras e com as reformas no apartamento, no sítio, enfim. Olha, não pode dar nada errado, hein? Eles estão preparados, eles vão se mobilizar. Qualquer vazamento fora do lugar, qualquer espirro,
e vai dar merda. Fica tranquilo, Ivan, já entendi. Toma cuidado pra não explodir, não aceita a provocação, Júlio. Pelo amor de Deus, Bi, eu sei. Eu não sou maluco. Tá bom, eu sou um pouco, mas eu não sou louco. Tá. Bom, qual é o nome da fase? Estrela cadente. Boa. Ok. Ok, esquece. Eu vou escolher sozinha. Tenho escolhido. Não fala, mas não vai querer. Operação. Que foi, Júlio? Júlio? Aconteceu alguma coisa? Que foi, sua mãe? Meu pai. Já faz tempo que você não vai a campo. Sabe de uma coisa? É melhor assim. É melhor você do que o Júlio. Você é o cara certo na hora certa. É apenas um homem. Apenas um homem, Antônio. Vocês vão seguir estritamente o despacho. Vocês vão de terno a paisano, sem nenhum emblema da Polícia Federal. Carros escuros, descaracterizados. Enfim, nada que chame atenção, que possa constranger desnecessariamente o ex-presidente. Não, claro. Tá, vocês vão proteger o ex-presidente. Fecham o espaço aéreo, não permitam imagens em hipótese alguma. Enfim, é uma operação de muito risco. Cada detalhe é crítico, vocês sabem. A gente vai precisar de um avião, imageador e talvez um helicóptero. E por que helicóptero? Bom, se ele estiver no sítio, só tem um acesso. Se bloquearem esse acesso, a gente só consegue sair de helicóptero. Eles estão se articulando com o pessoal dos sindicatos e eles vão barrar todas as estradas de acesso. E para que o GPI? A CUT e o MTST estão acampados a alguns quarteirões da casa dele. Se a gente não conseguir tirar ele de lá, eles vão invadir e aí só com o GPI. Olha, DG, eu vou precisar organizar essa operação como se fosse de Brasília. Se sair daqui, vão desconfiar que é Lava Jato e vai vazar. Claro, Ivan, claro. Tá bom, tá certo. Não esquece de posicionar nosso pessoal em todos os acessos. Claro. Tá, não pode dar merda. Oi, Ivan. Tá aparecendo o Júlio, cara? Que isso? Fica tranquilo, quando você chegar lá vai estar tudo preparado. Boa sorte lá. A gente se vê lá. Até já. Okay.
Polícia Federal. A gente tem um mandado. Um momento, senhor. Tranquilo que vai dar tudo certo. Vai. Vai sim. Boa viagem. Tchau. Bom dia. Bom dia. Sou o Moraes, eu sou segurança do presidente. Por favor. Liga a câmera. Bom dia, presidente. Bom dia. Temos um mandado para cumprir. Heather. O japonês da Federal não tá aí, né? Não. Melhor. É capaz de roubar tudo que tem aqui dentro da minha casa. Cansado de dizer pro Cardoso para ele prender esse cara. Presidente, por favor. É um absurdo isso. É coisa do... Ministério Público, né? Também. Querem acabar comigo. Eu tô aqui apenas para cumprir o mandato. Chama o Teixeira. Calma, presidente, calma. Eu vou ligar. O que que tá acontecendo aqui? Nada, são os meninos da polícia. Presidente, tem mais uma coisa. Nós vamos precisar ouvir o senhor, mas não pode ser aqui. Vocês não podem levar ele para a polícia? Isso é um absurdo. Vocês querem expor meu marido. Ninguém vai me levar daqui. Querem me levar para onde? Não, calma, presidente. Nós não vamos levar o senhor para a polícia. Vamos levar o senhor para o salão presidencial do aeroporto de Congonhas. Eu não vou. Só saio daqui algemado. Não. Aí vocês vão ver o que vai acontecer nesse país. Não. A gente vai ouvir o senhor. Mas não pode ser aqui. É para sua própria segurança, presidente. Para o seu conforto. Vai ser melhor para todo mundo aqui. Ô, Teixeira. O cara do ministério pediu um mandado. Querem me levar? O que que eu faço aqui? Eu preciso... Ah. Claro. Ah. Aham. Eu tô preso? Não, presidente. Como não tô preso? Você chega aqui às 6 horas da manhã, toda essa gente aí dentro da minha casa, e eu não tô preso? Isso se chama condução coercitiva. Isso se chama filha da putice do Ministério Público. Falaram aqui em condução coercitiva. Como? Como que chega? Até logo, querido. Presidente, por favor, nós não vamos expor o senhor. E o senhor pode ver, não tem ninguém aqui uniformizado. Nós não vamos algemar o senhor, pode confiar. Vamos ver. Eu me considero preso. Presidente, por favor. Conforme prometido, o senhor não vai ser exposto. Eu só peço que o senhor fique aqui atrás do banco do motorista. Ao lado, os vidros são todos de insufilme. Ninguém vai ver o senhor, ok? Eu já acionei a Polícia Militar em São Paulo. Vai te dar cobertura aí. Tá, obrigado, DG. DTR1, aqui é operações. Vamos pela rodovia dos imigrantes, tempo aproximado de 37 minutos. Equipe Congonhas...
Inácio Lula da Silva. Manifestantes já se aglomeram por todo o Brasil. CUT, MST, MTST. Manifestantes soltou fogos no meio do canteiro central da Avenida 23 de Maio. O que a polícia está fazendo não se faz. O Brasil precisa de heróis, mas esses heróis são vocês. Eles acham que podem mandar o país e apagar a história, o legado do presidente. Mas o povo não esquece. O povo está vendo tudo. Questionando a necessidade de levar o ex-presidente, membros do partido e simpatizantes manifestam-se contra a decisão do Ministério Público e a ação da Polícia Federal. Manifestantes? Tá tranquilo, tá todo mundo lá do outro lado. Não, Vini, você fica aí nessa sala com alguns agentes e aconteça o que acontecer, ninguém passa por essa porta, ok? A gente vai ficar aqui. Por favor. Defesa, naturalmente, pode gravar o depoimento. Claro. Ah, o senhor aceita um café? Aceito. A empresa do seu filho recebeu 4 milhões da sua empresa. Sei não. Tá aqui, ó. Tá aqui. Ele recebeu algum dinheiro é porque deve ter feito algum serviço. Não cuido disso, não. Quem cuida disso é o Paulo Gamoto. Ele também foi conduzido hoje. Qual a função que o senhor exercia na condição de presidente de honra do Instituto Luiz Inácio Lula da Silva? Eu sou a cara do Instituto. O Instituto está lá por minha causa. O Instituto do Clinton, por exemplo, só existe por conta dele. Do Kofi Annan também está lá por causa dele. Cada instituto só existe em função da cara da pessoa que vai dar o nome para ele. Entendeu? Dá licença um minutinho. Vocês não podem entrar. Vocês conseguiram autorização para ficar nesse salão. Isso é um absurdo. Aqui são companheiros, deputados e senadores. Quem vocês pensam que são? Isso é um absurdo. Moraes avisou todo mundo. Eles conseguiram uma autorização, mas para ficar nesse salão. Então você segura a barra, hein? Seguro. Ao que tudo indica, não uma prisão, mas uma condução coercitiva. É comum as empresas procurarem espontaneamente o Instituto Lula para fazer doações? Não. Não conheço ninguém que procure ninguém para dar espontaneamente dinheiro. Nem o dízimo da igreja é espontâneo, porra. Então é possível, por exemplo, que o Paulo Okamoto ou a Clara antes tenham pedido doações a qualquer empresa, por exemplo, a Camargo Correia. É possível. Né? O AS. A todas. É, Odebrecht. A todas. Bancos. A todas. Andrade, Gutierrez, UTC, Queiroz Galvão. Todas. Isso, enfim, todas essas empresas fizeram doações ao Instituto Lula. Não sei se todas fizeram. O senhor não sabe. Não sei não, querido, não sei. Coisas que fomentou a corrupção no Brasil ao longo do tempo foi que o poder público fingia que contratava uma obra, fingia que pagava
Quem ia fazer a obra também fingia que fazia e voltava tudo como era antes. Agora, antes de eu entrar na presidência, o servidor público, por exemplo, fingia que trabalhava. O governo fingia que pagava e o Brasil se fodia. Desculpa essa palavra horrível aí que eu podia dar, mas aí nós resolvemos moralizar tudo isso. Eu, pessoalmente, presidente, estou atrás da verdade. Ouvi todos os colaboradores. Se você está atrás da verdade, então prenda um cidadão do Ministério Público que diz que o apartamento é meu. Eu não vejo a hora disso tudo terminar. Alguém chegar aqui e me pedir perdão. De joelhos, me perdoa, pelo amor de Deus, foi engano. Se a gente tiver feito alguma coisa errada... Estou de saco cheio de ficar respondendo a tanta bobagem. Dá licença um minuto, por favor. Incentivando o pessoal a invadir. Fecha a avenida. Fecha a avenida, ninguém mais chega no aeroporto. Vai partir. Tentou manter os grupos a favor e contra em lados separados. Teve socos, chutes, gente machucada e muita briga. Isso aqui é uma democracia. Tudo está sendo feito dentro da lei, por favor. Atenção, atenção! Todo mundo vai poder entrar, mas com calma. Por favor, por favor. Calma! Calma. Presidente, por favor, presidente, o senhor vai sair daqui dos braços do povo. Não vai não. Vai sim, ele vai sair daqui carregado. Vem, presidente. Eu vou sim, quem é que vai me impedir? Pode publicar, hoje começa a guerra. Isso aí, presidente. Ele entrou aqui com segurança, vai sair daqui com segurança também. Se sair nos braços do povo, vai acontecer uma tragédia. Lula foi eleito pelo povo, ele vai sair daqui nos braços.